emissor provincial de Maputo. 23 horas, almoçando. Madura e Augustico, emissor provincial de Maputo. Está aí, na tarde, no Ibombo. O Dumele, diante o Aca, e lá vai Luna, vai buscar o Machu Funzão, com o cabo delegado, o olho que me catico, o Tani, de Vangue, com o Hangala Caca, 500 mil litros, o Afano. Quando lá, o Vasco Flamengo e a Tchavela com o seu Funzão Saniaça, um vítima com o cabo delegado, Nampula, Zambese, a Sofala Manica, na Yambali. Tereza Pinto, Zana e a Vinhela Gagulu, que ela tem mago tanto no louco, mas esse mundo louco a tabaca dela com uma nova linha direta, o Arra de Moçambique. Até ele é sapo, a Chaveli, o Dali vai a sapo, 90 mil, na Cotane vai funeca, cá. Em Sequetelo, o Anfo Universidade de Sane, Sanca Programa Mundial de Alimentação, o Ministério de Cruz Vermelha, Caritas, Nimiwana, Sangano. O Chaveli, Tani, Tereza Pinto, o Comeca Mili, 300, Roma, Ticha.